Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo. Fala galera do YouTube, beleza? Mano, trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje, galera, desafio bem legal. Um desafio aqui na Cachoeira, a gente vai descer a montanha com um veículo novo, é isso aí. Nosso veículo hoje vai ser a moto futurista, a moto do Cyberpunk. Punk, galera, é isso aí. Temos Homem-Aranha do PS4 participando, do ladinho dele o Hulk. Do lado do Hulk temos o Flash Reverse vilão. Do lado, outro vilão do filme It, a Coisa. Super-Homem e, para terminar, Mulher Maravilha. A gente vai descer o percurso com esse veículo novo. Lá embaixo a gente vai ter um outro percurso para a gente andar sobre a água. Vamos acelerando com tudo e vamos ver quem consegue finalizar o desafio, hein?
Show de bola, galera, nesse percurso aqui só tivemos 3 campeões. O grandão Hulk conseguiu chegar no final, o Super-Homem também chegou no final e o vilão do filme It, a Coisa, também chegou no final, galera. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal. Muito obrigado, fica com Deus. Fui!